E aí, pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, venho agradecer aqui a todos vocês que curtem Memória Sobrenatural, que assistem quando estão indo pro trabalho, quando estão em casa, de madrugada, certo? Agradeço a todos vocês no fundo do meu coração, certo? O que eu venho dizer aqui pra vocês, tá? Que tiveram muitos comentários, certo? Dizendo que no momento que eu vou tocar ali na entidade, no demônio, sei lá o que seja aquilo, tá? Acontece um corte, que tem letrinhas passando, que eu coloquei letras em cima da imagem. Pessoal, é o seguinte, desde o começo de Memória Sobrenatural, quando eu comecei a filmar todos esses vídeos pra vocês, tá? Eu tentei sempre passar o sentimento pra vocês. Sempre eu tentei passar o sentimento quando eu tô lá dentro, entendeu? Porque vocês assistindo aí uma coisa e eu lá dentro, vocês podem ter certeza que é bem diferente, tá? Vocês estão tendo uma visão, certo? Mas lá eu tenho uma visão mais ampla ainda, de vultos que passam, coisas que acontecem, que tocam, certo? Que aproximam. Aliás, a minha primeira filmagem, meu primeiro sentimento quando eu entrei no local, correto? Eu nem escutei os barulhos que aconteceram lá de estralo, mas uma mão enfiando no meu bolso, assim, foi impressionante. Foi a primeira coisa que aconteceu quando eu comecei a filmar, tá? Porque eu já tenho muitas coisas antes que eu já passei na minha vida, isso aqui, que muita gente já conhece a minha história, tá? Que eu já contei aí pra vocês, certo? Então, pessoal, é o seguinte. Eu peguei o meu telefone, certo? E da minha câmera, onde eu filmei, tá? Eu peguei e filmei com o meu celular pra vocês verem, tá? Sem letrinha, sem nada em cima, que não tem corte, tirei as coisas. Outra coisa, pessoal, a gente vem falar que a entidade colocou uma, que eu coloquei uma luva, que eu coloquei uma pessoa lá, isso é muito chato, né? Escutar isso de pessoas que já são antigas do canal, tá? E que vem falar assim, poxa, cara, curtia muito você, agora já era. Então é o seguinte, pessoal, tô colocando pra vocês aí, tá? Pra vocês verem direto da minha câmera que eu filmei com o meu celular, que não tem corte, tá? E é um absurdo isso que eu tenho que escutar, certo? Então é o seguinte, pessoal, curto todos vocês, tá? Sem desfazer de ninguém. Fico triste sim com muitas coisas, porque eu não duro do caramba, vou nos lugares, faço de coração pra vocês, tá? Não vou dizer que eu também curto pra caramba. Existe algo que me atrai, eu não sei o que acontece, certo, pessoal? Eu só sei que se eu demoro muito pra filmar, tá? Parece que aquilo fica me chamando e eu faço a filmagem, eu vou até o local, eu não sei o que que é, eu só sei que acontece, tá? Eu sinto, tá? Eu escuto, certo? Então as coisas acontecem. Olha, eu agradeço a todos vocês pelo carinho, porque tem a maioria que não precisa nem estar escutando isso aqui, tá? A não ser o carinho que vocês me passam, que vocês estão aqui no meu coração, beleza, gente? Então é o seguinte, a vida, ela é única, certo? Eu carrego todos vocês com um abraço muito forte aqui no meu coração, certo? E também acredito que vocês não querem estar escutando muito eu falar aqui, certo? Então após a imagem aí que eu vou estar colocando pra vocês aí, pra estar mostrando, tá? Porque acho que tem muita gente que precisa estar vendo isso aí. Outros são firmeza e correm junto com Memória Sobrenatural, tá? Então após esse videozinho que eu vou estar postando pra vocês aí, ó, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. E aí, pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, devido muita gente tá falando que tá tendo corte aí no vídeo, tá? No momento que eu vou pegar na mão da menina lá, certo? Da entidade, sei lá o que seja aquilo, tá? Tá usando luva. Onde já se viu eu ter que colocar uma pessoa lá e meter uma luva nela? Seria muita burrice isso, entendeu? Então é muito chato que estão comentando aí. Muito obrigado a vocês que estão comentando, dizendo essa porcaria aí, certo? Vou estar mostrando pra vocês aqui da minha câmera, tá? Que não tem corte, beleza? Me fala onde tem corte aí. Ah, cê é louco, mano. Um abraço, forte abraço a todos.
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, hoje dia 1 de julho, certo? Meu aniversário. Tô vindo aqui fazer uma filmagem pra vocês, certo? É óbvio que esse vídeo aqui não vai estar caindo nessa data. Até porque já estamos aí na noite, aí na madrugada, certo? Vou estar caindo pra dentro do local aí, tá? Segundo recomendações que o próprio vizinho ali passou do local, beleza? A gente vai estar entrando aí, vendo o que consegue com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Já passei aqui correto, ó. Vamos lá. Você é louco. Pessoal, a primeira vez que vim aqui, correto? Aqui foi indicado pelo morador vizinho, certo? Eu já tô me aproximando da casa, dá pra ver daqui, ó. Você é louco.
Caraca, pessoal, que silêncio. Dá pra escutar nem os grilos aqui, ó. Cê é louco, vou passar cerca aqui, certo? Caramba, já me enrosquei todo aqui. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Só que eu vou falar uma coisa pra vocês. Até agora não me arrepiei, não. Mas coisa boa aí não tem, certo? Pessoal, tem uma parte ali em cima, ali, ó. Tá? Opa, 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 opa. Cê é louco. Tem uma parte ali em cima. E após filmar ali em cima ali, ó, eu desço e vou estar entrando aí na casa, certo? É isso aí, pessoal, tá logo ali em cima ali, ó, certo? Tá logo ali, tá? E a... ó, cara, você é louco. Que sensação esquisita agora. Tá frio pra caramba, pessoal, vocês não tem noção. Então após eu filmar aqui, certo? Após eu filmar aqui, a gente... Após eu filmar lá em cima, eu venho aqui pra essa casa aqui, correto? Vamos lá. Opa, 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 opa. Cê é louco. Olha como é que tá isso aqui, pessoal. Sensação esquisita. Opa, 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 opa. Cara, que é isso, mano? Cara, espero que a câmera tenha pego aqui, hein? Que eu escutei ali agora? Cara do céu, você é louco. Parece que eu vi alguma coisa ali agora, mano. Ai, minha nossa. Pessoal, é o seguinte. O morador vizinho disse que lá, correto? Na casa dele. Opa, opa, opa. Escutei alguma coisa pra cá. Ai, minha nossa. Olha isso aqui, pessoal. Cara, não tenho nem noção o que é isso. Eu não tô entendendo o porquê a minha câmera... Tá vendo, ó? Ó. Tá deixando esbranquiçado assim, ó. Tá? Foi a mesma coisa que aconteceu na última filmagem que eu fiz, tá? Da menina de branco. Que eu estava próximo a ela e ficou esbranquiçado assim, ó. Muita gente falou que tinha uma luva na mão dela. Cara, que absurdo. Olha isso, ó. Tá vendo, ó? Olha aí, ó. Pra vocês verem, ó. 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 Tá vendo, ó? Eu acho que é o reflexo da minha lanterna aqui de testa. E a turma achou que tinha uma luva na mão da entidade ou demônio, sei lá o que que era aquilo. Cara, é um absurdo que eu tô escutando. É um absurdo que eu tô escutando lá de comentário nos vídeos lá falando que tem corte, mas... Eu acho que você já deve ter visto no começo dessa filmagem aqui a parte que eu coloquei sem corte pra vocês aí, certo? Bom, deixa isso pra lá.
tá? Isso aí só entristece a gente, mas tem muita... A maioria corre junto com memória sobrenatural, certo? E é o que importa. Pessoal, eu vou estar entrando aqui dentro desse local aqui. E logo após aqui, ó, eu vou estar entrando na casa ali, correto? Bom, eu vou pedir licença aqui, certo? Opa, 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 opa. Bom, vou pedir licença aqui, correto? Cara do céu, você é louco. Bom, peço licença aqui, certo? Minha nossa. Cara, e a sensação de que tem algo, pessoal, vocês não têm noção, cara. Opa, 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 opa. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, olha isso. Você é louco, cara. Quando eu me arrepio assim, meu, eu tô me arrepiando mais, ó. Olha isso, ó, ó. Cara do céu, você é louco, mano. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Minha nossa, cara, você é louco, velho. Opa, opa, minha nossa, mano. Você é louco. Ó, acontece algumas coisas, pessoal. Que gela, viu? Vou falar pra vocês. E a sensação de que tem algo próximo? E os vultos que eu consigo ver aqui, ó, que a câmera não pega. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Existe alguma coisa aqui? Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, velho. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, o que que é isso? O que que é isso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Minha nossa, mano. Olha isso, pessoal. Cara do céu, me arrepia inteiro, mano. Cê é louco, velho. Pessoal, cara, não tem nada aqui dentro, velho. Ai, minha nossa. Cara do céu, tô impressionado. Esteja aqui. Cara, olha isso. Você é louco. Estranho, né? Bom, peço, quem é que esteja aqui? Você pode se manifestar pra mim? Minha nossa, mano, olha isso, cara. Você é louco, mano. Cara do céu, velho. Você é louco, mano. Cara, olha isso aqui, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso, mano. Olha isso aqui, pessoal. Cara,
Opa, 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 opa. Cara, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Cê é louco. E aqui caiu também, velho. Ai, minha nossa. Cê é louco, cara. A minha presença te incomoda aqui? Pessoal, olha isso, cara. Olha isso, mano. Ah, cê é louco. Cara, cê... minha nossa, velho. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, cê é louco, mano. Ah, não. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cê é louco, pessoal. Cê é louco, velho. Cara do céu. Opa, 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 opa. Pessoal, vocês não têm noção como que eu fico quando acontecem essas coisas, certo? Cê é louco. Cara do céu. Pessoal, é o seguinte, eu não ia filmar hoje não, certo? Mas hoje é dia 1º de julho, beleza? Eu não podia deixar de vir filmar, certo? Cê é louco, tô ficando mais velho hoje aí, ó. É isso aí, pessoal, agora nós vamos cair pra dentro. Deixa eu fumar aqui do lado. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Pessoal, vi alguma coisa ali, ó. Opa, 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 escutei alguma coisa pra cá. Cara, dá pra escutar ao redor, pessoal, vocês não têm noção, mano. Cara, eu tô inteiro arrepiado, velho. Pessoal, vocês não têm noção, mano, dá pra escutar ao redor, mano. Até minhas canelas tá arrepiada agora. Cê é louco, vamos dar uma olhada aqui atrás agora. Minha nossa, mano. Cara do céu, cê é louco. Cara do céu, cê é louco, vamos entrar na casa, velho. Cê é louco, pessoal. Vocês não têm noção, mano. Isso aí. Cara, tá bem amarrado aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, tem alguma coisa ao meu redor aqui, ó. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Nós vamos cair pra dentro, certo? Vamos lá. Bom, peço licença aqui, certo? Ai, minha nossa, tá até ruim de passar aqui, cara. Opa, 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 opa. Cara, eu tô escutando alguma coisa pra cá. Eu tô escutando alguma coisa pra cá, pessoal. Minha nossa, mano. Olha isso. Olha isso, velho. Opa, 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 opa. O que é que esteja aqui? A minha presença te incomoda aqui? Minha nossa. Cara do céu, cê é louco, cara. Cara, olha isso, pessoal. Ai, minha nossa, velho. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Cara do céu, cê é louco, mano. Ai, minha nossa.
Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, velho. Cê é louco, pessoal. Cara do céu, vocês não têm noção, velho. Cara, o cheiro horrível que tá vindo aqui agora. E eu tô entrando nesse lugar aqui, ó. A sopetão desse jeito assim. Vocês não têm noção o perigo que é das coisas aqui, velho. Cara, vocês não têm noção, velho. Ai, minha nossa. Cê é louco. Cara do céu, isso aqui balançando foi complicado, velho. Cara do céu, tô até... Pessoal, cê é louco. Ai, minha nossa, minhas pernas tá até mole, velho. Ui, quase que eu caí agora. Ai, minha nossa. Cara, eu fico inteiro arrepiado, cara. Pessoal, vocês não têm noção. Cara, eu fico bambo, cara. Ai, minha nossa. Olha isso. O tanto de terra que tem aqui. Opa, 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 opa. Vamos dar uma olhada aqui. Cê é louco. Que isso, mano. Cê é louco, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Ui, ah, que susto. Cê é louco, mano. Ah. Pessoal, veja as coisas, vocês não tem noção, mano. Tenho certeza que a hora que eu... Sei lá. Cara, que cheiro horrível, mano. Pessoal, dá uma olhada. Dá uma olhada nesses sapatos aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso. Olha isso. A hora que eu ia dar um zoom aqui nos sapatos, velho. Cara do céu, olha que eu ia dar um zoom aqui nesse sapato aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso. Você pode fazer de novo? Eu tô pedindo, você pode fechar de novo? Opa, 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 opa. Nossa. Cara do céu, cê é louco, mano. Bom, eu vou fazer o seguinte. O que é que esteja aqui? O que é que esteja aqui nesse local? Eu peço nesse momento. Opa, opa. Pessoal, vocês não têm noção. Cara, é horrível. Eu sempre comento isso, certo? Mas quando você está dentro de um local desse, certo? Quando você está dentro de um local desse e sente a presença do que é que esteja aqui, quando eu peço a manifestação, as coisas acontecem, mesmo quando eu não peço, também tá acontecendo, certo? Quando eu viro pra filmar, cara, vocês não têm noção a sensação que eu tenho dos negócios que pode estar do lado, assim, ó. Do lado. Tá? Bom, eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que você apareça nesse momento. Você pode aparecer pra mim? Opa,
Opa, eu vi alguma coisa passar pra cá. Eu vi alguma coisa passar pra cá. O que é que esteja aqui? Eu peço que você sente nessa cadeira agora. Você pode sentar nessa cadeira pra mim? Eu peço que você sente agora nessa cadeira. Você pode sentar nessa cadeira pra mim? Cara do céu, você é louco, mano. Cara, vocês viram a cadeira, mano, mexendo? Vocês viram, mano? Cara do céu. Ai, minha nossa, você é louco. É isso aí, você é louco. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco, pra mim deu, velho. Ai, minha nossa. Estampando ódio da evolução.